pessoal, para fazer esse casaquinho, eu vou usar barroco, mas você pode estar usando também lã na mesma espessura. Pode usar também o fio charme, se quiser fazer ele mais leve. Eu vou usar três novelos do barroco Max Color, número 6. Eu tô aqui com a cor número 6133. São três novelos. Vou usar a agulha de tricô número 7. E vou usar a agulha de tricô também número 5,5. A agulha de crochê número 3,5, emborrachada da círculo. Vou usar este acessório aqui, gente, que é para estar fazendo a trança, mas você pode usar até uma outra agulha auxiliar, tá? Até uma outra agulha também dá. Pode usar uma outra agulha que dá certinho, tá? Um alfinete também dá certo, tá bom? Essa peça é um tamanho M. E você pode substituir. Como eu disse, pode substituir o fio barroco por lã, se você preferir, tá bom? Mas eu quis fazer no barroco para você ver que barroco também dá para você estar utilizando para peças de vestuário, tá bom, gente? Que no tricô ele fica mais leve. Vamos lá? Vou iniciar essa peça, gente. Fazendo, olha, eu vou fazer com a agulha circular, porque facilita aqui para mim, que eu vou fazer só uma amostra, então eu vou fazer trabalhar com ela, tá? Ela não fica batendo na bancada aqui, então não atrapalha. Eu vou deixar um pedaço de fio até que grande, porque eu vou colocar 102 pontos na minha agulha. De que forma? Eu pego o fio com a mão direita, com a mão esquerda, eu vou puxar o fio, laço aqui, ó, passo o meu dedo em volta do fio, o dedo, e o meu próximo dedo eu passo aqui, olha. Vou segurar com aqui. Dessa forma aqui, tá? Assim, ó. Fazer novamente. Sim. Aqui. Aqui eu vou segurar. Vou ficar segurando dessa forma. Venho com a agulha aqui, por trás do fio. Apoio meu dedo. E vou passar a agulha por debaixo do fio. Venho no próximo dedo, puxo o fio, passo por dentro. Esse dedo aqui eu tiro. Já formei dois pontos. Já volto novamente o dedo, formando uma forquilhinha. Venho por dentro, de fora para dentro e puxo o fio. Eu faço dessa forma aqui, tá? Ó, já passo o dedo por baixo e puxo. Olha. É claro, gente, que tem outras formas de ser feito, tá? Ó. Essa colocação de pontos na agulha, tá? Eu tô com a agulha número 7. Essa agulha de madeira, olha, de bambu, essa agulha de bambu, ela é maravilhosa, ela dá círculo essa agulha, tá, gente? Ela é ótima. Olha, vou colocar assim, gente, 102 pontos na minha agulha, tá? Dessa forma aqui. Ó, tá? Tem outras formas de colocar. Tá bom? Mas eu costumo colocar essa daqui que eu acho que eu me adaptei melhor com essa, né? Olha.
Terminei a carreira de ponto tricô, eu vou iniciar a carreira do lado direito, fazendo aqui dois tricôs, que são dois pontos de borda, os dois tricôs. Vou iniciar agora fazendo o ponto arroz, que é o nosso ponto fantasia, que é o ponto arroz, ele é super fácil de fazer. Ele é um tricô e um meia, um tricô e um meia, até o final do trabalho ele é sempre um tricô e um meia. Só que aqui eu vou fazer 8 vezes, contando com esses dois, eu vou ficar com 10 pontos no início do trabalho. Aqui eu vou fazer, então, um ponto tricô, e aqui eu vou fazer um meia, virando o fio para cima, pegando com a agulha de baixo para cima, laço e tiro. Viro o fio para baixo, a agulha de cima para baixo, laço e tiro. Viro o fio para cima, a agulha de baixo para cima, laço o fio, laço a agulha e tira. Viro o fio para baixo e tira. Viro o fio para cima, a agulha de baixo para cima, laço a agulha de trás e tiro o ponto. 2, 4, 6, 8. Faltam 2. Vou fazer 10 pontos. Um tricô e um ponto meia. Olha. Então, ficou 2 tricôs e mais 8 ponto arroz. Um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô e um meia. Então, daqui até aqui, eu tenho 10 pontos. Agora, aqui eu vou iniciar a parte da trança, fazendo aqui 6 pontos meias. Então, aqui vai ser sempre 6 pontos meia. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 6. 6 pontos meia. Agora, eu vou novamente fazer mais 10 pontos arroz, começando com o tricô, um meia, dois, um tricô e um meia, quatro, cinco, que é um tricô, seis, que é um meia, sete, que é um tricô, oito, que é um ponto meia, 9, que é um tricô, 10, que é um ponto meia. Olha, gente, essa parte toda aqui, eu tenho 26 pontos. Que eu tenho 10 no início, 6 pontos meias e mais 10 até aqui. Essa parte aqui, gente, vai ser a parte da frente, uma das laterais da frente da nossa peça, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar agora a parte das costas, porque ela é uma parte feita inteira. A metade da frente, as costas e a outra metade do outro lado. Então, aqui eu vou marcar aqui para eu não me perder, tá? Então, eu venho com um alfinetinho desse. Aqui, a partir daqui, eu vou fazer 50 pontos arroz, trabalhando um tricô e um meia por 50 pontos, tá? Gente, 50 pontos para a parte das costas. Aqui, gente, vamos supor que eu já trabalhei 50 pontos arroz, tá? Um tricô e um meia. Você percebe que um ponto fica com a laçadinha para fora e o outro fica, ele fica mais liso, tá? Ele fica sem essa laçadinha. Então, é um tricô, um meia, um tricô, um meia, um tricô, um meia, até o fim. Por 50 pontos. Aqui, me sobraram os 26 pontos que eu vou marcar novamente. Vou pegar outro marcadorzinho aqui e vou marcar. Aqui, ó. Você pode marcar até com
uma linha, se você tiver um fiozinho aí, um outro fio de outra cor, você pode amarrar e marcar. Um alfinete normal, tá bom? Aqui, olha, eu vou dar continuidade. Como aqui eu terminei no ponto meia, eu aqui vou continuar fazendo o ponto. Você continua, tá? Para ele ter uma continuidade, o ponto fica, ele fica na sequência igual. Um tricô, um meia, por 10 vezes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou no meia. Tudo bem. Aqui nós vamos fazer 6 pontos meia, tá? Que aqui são as os pontos meia, que nós vamos fazer a trança do outro lado da parte da frente. 2, 3, 4, 5, 6. Terminou em meia, eu venho aqui e faço 10 pontos. Um tricô, um meia. São dois, três, ó, tricô, meia, quatro, tricô, meia, seis, tricô, meia. Meia, oito, tricô e tricô, que são os 2 pontos de borda que eu fiz do outro lado, 2 tricôs, e aqui também eu termino com 2 tricôs, tá? Viro o trabalho, vou fazer o lado do avesso. Olha, vou trabalhar os pontos como eles se apresentam, mas aqui, por exemplo, eu vou fazer 2 tricôs. Sempre eu inicio e termino com os 2 tricôs. Olha, gente, o ponto arroz, nós vamos fazer agora. Desculpa. Nós vamos fazer agora o ponto arroz assim. Na carreira anterior, aqui eu fiz meia, certo? Então, do lado do avesso, ele fica sendo tricô. Como ele fica com essa alcinha aqui, eu sei que desse lado aqui eu tenho que fazer ponto meia, tá? Porque ele vira um tricô. O avesso do meia é tricô e o avesso do tricô é meia. Então aqui, como ele tá do lado do avesso e ele é um tricô, eu vou começar fazendo um meia, tá? Por exemplo, desse lado aqui eu fiz meia. Então, eu começo com meia. Se você terminou com meia, você começa com meia, tá? Então, olha, aqui. Aqui vai ser um meia. E aqui, como é um meia, eu vou fazer um tricô. É o contrário, tá? Do lado de trás. Então, ó, vamos lá. Um meia. E aqui, ó, tá vendo? Você mesma percebe que esse é um ponto meia. E aqui, um tricô. Aqui eu vou fazer 10 vezes, uma, duas, três, quatro. Viro a agulha para lá, um meia, cinco, um tricô, seis, um meia, sete, um tricô, 8 pontos, um meia, 9, um tricô, 10 pontos. Olha, aqui eu tenho 10 pontos, os 2 de borda e aqui o ponto arroz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 2 são 10 pontos, certo? Aqui, gente, na carreira da frente, eu fiz aqui, desse lado, eu fiz em meia, certo? Olha, aqui ele, o avesso dele, ele fica tricô. Esse é o normal do ponto, ele é assim mesmo. Ele se faz assim. Então, dessa forma, aqui eu vou acompanhar 6 pontos, eu vou fazer ele do avesso em tricô. Então, eu vou fazer 1, 2 tricôs, 3 tricôs, 4, 5,
e 6 tricôs. Olha, aqui são vai ser a trança, tá? Quando eu chegar na 10ª carreira, vai ser a minha trança. Aqui, novamente, eu vou fazer mais 10 pontos arroz. Olha, aqui é um tricô, então eu começo com meia. Conforme a gente vai fazendo, ele vai ficando cada vez mais fácil de você perceber. Aqui é um tricô, porque ele era uma meia, então eu faço o tricô. São 10 pontos. 3, meia, um tricô, 4, 5, opa, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa aqui é a parte, uma lateral da frente, a parte das costas, a parte que vai ficar do lado de dentro da peça. Aqui eu continuo, olha, eu fiz um tricô, agora eu vou fazer um meia. Mas aqui eu sei que vai ser a lateral da blusa da peça, tá? É a lateral. Então aqui eu sei que eu tô dividida aqui. No meio aqui nessa parte, que aqui eu já vou começar as costas, mas o ponto eu dou sequência da mesma forma, ó. Aqui eu terminei com um tricô, então aqui eu vou fazer um meia por 50 pontos. Um tricô, tá, gente? Aqui eu vou repetir, um meia e um tricô por 50 pontos. Até chegar na outra lateral e fazer a mesma coisa que eu fiz do lado de cá, tá? Cheguei na outra lateral, já fiz 50 pontos aqui no meio. Cheguei na outra lateral, vou fazer a outra metade. Da mesma forma, significa que eu vou dar continuidade no ponto. Eu terminei aqui com um ponto tricô, olha, um tricô, viro a agulha para cima e continuo fazendo. Aqui eu vou fazer 10 pontos. Arroz, um meia, um tricô, dois, três, um meia, quatro, um tricô, 5 pontos, um meia, 6 pontos, um tricô, 7 pontos, um meia, 8 pontos, um tricô, 9 pontos, um meia, 10 pontos, esse eu faço em tricô. Aqui novamente, ó, eu tenho 6 pontos em tricô, que do outro lado ele é meia, e desse tricô. Então eu vou repetir: 6 pontos em tricô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou dar continuidade. Aqui tem 10 pontos e eu vou continuar o ponto. Aqui eu terminei. Ó, aqui é um tricô, por causa da laçadinha, então eu sei. Aqui é um tricô e aqui é um meia. Então, aqui eu vou fazer um meia, ó, no lugar do tricô, eu vou fazer um meia e um tricô. Um meia e um tricô. Gente, você só não pode trocar, fazer dois meia, dois tricô, porque aí que vai acontecer? Vai dar tudo errado, vai ficar tudo desigual o ponto, tá? É só prestar atenção com calma aí, com paciência, e aí a gente não erra, tá? Ó, terminou o tricô, mas aqui eu tenho os dois tricôs de borda. Eu faço os dois tricôs de borda, tá? Terminou essa carreira, eu volto e vou repetir. Vou repetir a mesma coisa, gente, tá? Vou repetir isso. Por 10 carreiras. Por 10 carreiras, tá? Você, eu vou fazer o meu e eu venho aqui depois pra gente contar junto. Eu vou ensinar como você conta, tá? Eu vou lá fazer e já volto. Terminei essa carreira. Olha, gente, eu já completei as 10 carreiras aqui, tá? Aqui, olha. Olha o ponto como tá ficando. Esse ponto ali é bem delicadinho, tá?
bem delicadinho. E aqui, ó, é a parte do ponto meia onde vamos fazer a trança. Então, para fazer a trança, eu vou usar. Ai, desculpa. Eu vou usar um alfinetinho desse, que tem a venda na Círculo também, tá, gente? Ele é bem usado no amigurumi, mas ele é bem prático para a gente estar usando. Então, você pode usar tanto ele, ou você pode usar uma agulha auxiliar, que pode ser essa, ou uma agulha normal. Se você não tiver esse tipo de ferramenta aqui, de agulha, você pode usar uma agulha normal, tá? Também. Aqui eu vou fazer, olha, cheguei aqui no ponto meia. Eu vou pegar esses três aqui. Deixa eu pegar com esse aqui. Ó, vou pegar com esses três aqui. Deixo ele aqui, reservo ele aqui. Os três primeiro ponto. Coloco aqui na parte de trás. Venho com a agulha no primeiro ponto que está na agulha. E faço o ponto meia. Um, dois, 3,6. Aqueles três pontos que eu deixei na reserva lá atrás, que estão aqui, eu volto eles para a agulha. Ó, voltei os três pontos para a agulha. Vou pegar o primeiro e fazer um meia. Outro meia, até completar os 6,6. Olha, já ficou cruzado, já ficou trançado, tá? Dos dois lados, olha, pra você ver. O avesso e o direito. Aqui eu continuo fazendo os pontos como eles se apresentam. Do jeito que a gente estava fazendo, vamos fazer o ponto arroz da mesma forma. Aqui é meia, eu faço tricô, tá? Vou fazer o próximo em meia. E vou fazer aqui os 50, completando os 10, chegou na minha marcação, eu vou fazer mais 50 pontos. E aqui eu faço os 10 pontos arroz, e depois, chegando aqui, novamente, no ponto meia, eu vou pegar os três primeiros pontos, colocar para trás numa agulha auxiliar, fazer os três outros pontos. E depois eu volto esses três para agulhas, para agulha e faço em ponto meia. E vou seguir fazendo até o final aqui, gente, tá? Sem esquecer dos dois pontos de borda. Venho fazendo o ponto arroz. Ele vai ficar desse jeito aqui, gente, que eu já tenho um aqui adiantado para mostrar para vocês. Olha aqui. Ele fica assim. Olha como fica a trança. Olha. Fica dessa forma. E ele aqui em tudo em ponto arroz, tá? Aqui a marcação. Essas marcaçãozinhas ajuda muito pra gente não se perder e não ficar perdendo tempo contando de novo, novamente, tá? Então, aqui é a parte, uma lateral da frente. Aqui as costas, toda essa parte aqui. Aqui é a outra parte da frente, tá? Aqui. Então, aqui tem 26 pontos. Aqui, ó, tem 10. Aqui tem 6 e aqui tem 10. Aqui tem os 50 pontos. Aqui tem mais 26. Aqui tem 10, aqui tem 6 e aqui tem 10, tá? Então, eu vou seguir, olha, fazendo tudo isso aqui. Vou mostrar pra você como que, olha, o ponto, ele fica bem delicadinho. Ele fica bem delicadinho o ponto. Olha, gente, a trança, você vai contar 10 pontos. É aqui, daqui até aqui tem 10. Ó, vai contar assim.
eu vim aqui bem no meio. Cada espacinho desse aqui, ó, é uma carreira. Aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Olha, até aqui. Daqui pra cá, mais 10 pontos. Você começa contando. Ó, conta do primeiro, da primeira correntinha aqui, ó. Da primeira aqui, ó. Essa daqui, tá? Essa daqui. Aí você conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Essa daqui, tá? Pode contar daqui também, ó. Aqui, ó, do primeiro ponto aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Dessa forma aqui, gente, aqui, ó, você vai seguir fazendo, olha, até o tamanho que você queira. Eu aqui, neste caso aqui, eu já cheguei na parte que eu vou diminuir para o ombro. Vou separar a parte da frente das costas, tá? Então, olha aqui. Aqui eu vou, você pode contar, para você ter uma ideia do tamanho, você pode contar assim, ó. Ó. Pelos gominhos que formam no momento da trança aqui. Um, dois, três, quatro, conta assim, ó. Cinco, seis, sete. Quando você for fazer o oitavo, quando você for fazer o oitavo, você vai, já vai trançar. Nós vamos dividir dividir as partes, olha, as partes da peça. Aqui, que esse daqui ainda não é, não chegou no ponto aqui, ó, ainda dá pra fazer, ó, tá vendo? Ainda vou fazer mais essa carreira, tá? Aqui ainda não vou trançar nessa. Aqui eu fiz, olha, os 26 pontos, tá? Agora eu vou trabalhar só essa parte aqui, ó, só essa parte aqui, os 26 pontos. Essa parte toda aqui, eu vou deixar ela quieta, reservada, tá? Vou deixar ela aqui. E eu vou trabalhar só essa aqui. Então, eu vou virar o ponto, vou virar o trabalho. Aqui, gente, eu vou voltar fazendo uma diminuição, tá? Então, aqui, ó, pra diminuir, eu vou fazer esse ponto em meia, porque ele está me apresentando aqui em tricô, que aqui eu tenho 26 pontos, lembra disso, é a parte da frente. Eu fiz ele em meia, o próximo eu faço em tricô, porque eu estou acompanhando o ponto. Vou pegar esse primeiro ponto e jogo por cima, fiz um mate simples. Ó, jogo aqui por cima dele, tá? Eu fiz uma diminuição. Eu posso fazer dessa forma essa diminuição e posso fazer de uma outra forma pegando os dois pontos juntos, tá? Aqui eu diminui um ponto e eu posso fazer assim também. Posso fazer assim, ó. É até mais fácil. Vamos fazer assim, então, para ficar mais fácil. Ó, pego os dois pontos juntos e faço em tricô. Já tô diminuindo um ponto, tá? Agora, eu vou tecer essa parte igual. Da mesma forma, vou seguir o ponto, fazendo ela normal, tá? Aqui, o meu ponto se apresenta em tricô e eu vou fazer em meia. Aqui, em meia, eu vou fazer em tricô. Aqui em tricô, eu faço em meia. Aqui em meia, eu faço tricô. E assim eu vou fazer
até o final da carreira. E aqui, lembrando que os 6 pontos aqui, eu vou tecer eles todos em tricô, porque eu estou do lado do avesso, tá? Ó, aqui os 6 pontos, eu vou fazer eles em tricô. Aqui eu volto um meia, um tricô e faço até o final. E volto a carreira sem diminuir nada, tá? Quando eu voltar a fazer a outra carreira, eu vou fazer ela reta sem diminuição. E a carreira, fiz essa carreira novamente, tá? Do lado do direito, sem diminuição. Eu só vou diminuir quando eu chegar aqui no início da carreira do lado do avesso. Tá? Então, eu já fiz essa carreira, volto. Aqui eu vou diminuir novamente. Pego 2 pontos juntos, tá? Gente, eu vou diminuir dessa forma por 4 pontos, tá? Então, eu vou fazer as carreiras com essa diminuição. Por 4 vezes, eu diminuo do lado do avesso, do lado, ó, não do lado de fora da peça. Na lateral, eu diminuo do lado que vai ficar para minha cava de manga. Eu vou diminuir por 4 vezes. O ponto eu vou fazer ele normal. Na próxima carreira eu já venho fazendo a trança, tá? Eu vou seguir dessa forma, diminuindo 4 vezes, tá, gente? Olha, gente, aqui eu já diminuí 4 pontos aqui no meio, tá? E aqui eu fiz reto. Olha que reto. Eu fiquei com 22 pontos aqui. Porque eu tinha 26, agora eu tenho 22 e eu diminuí 4, tá? Olha aqui, foi diminuído, ó, um ponto, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, tá? Eu vou subir reto. Eu vou continuar dessa forma, gente, até chegar na altura da minha cava. Olha, aqui eu já fiz na outra carreira, eu já fiz a torcidinha da trança, tá? Porque completou as 9 carreiras aqui. Agora eu vou seguir, gente, até chegar na altura da cava, só trabalhando essa parte reta. Eu vou fazer a minha e logo volto para mostrar para vocês, tá? Aqui eu já terminei de fazer, gente. Eu fiz, olha, uma quantidade. Eu vou contar aqui, desde o início, quantas tranças foi feita, para a gente saber exatamente o tamanho, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Aqui já deu no tamanho certo para o ombro, tá? Aqui eu vou arrematar os pontos. Olha. Aqui eu pego aqui. Aqui é tricô. E aqui é meia. Aí eu tiro, faço os dois, pego de cima, passo, pego de trás e passo no de cima. Ó, agora aqui é tricô. Eu faço tricô, pego esse de cima aqui, o ponto que está atrás, e jogo ele por cima do ponto e derruba. Agora tá em meia, eu vou fazer meia. Pega o ponto de cima e derruba. Agora tá em tricô. Eu pego o tricô e derruba. Agora tá em meia. Eu laço, faço o ponto e derruba. Olha, ficando dessa forma até o finalzinho, tá? Olha, aqui já terminei, né?
Olha, já tá arrematado. Gente, aqui eu coloco. Agora eu vou fazer a parte do meio, as costas. São 50 pontos que eu vou trabalhar agora. E o que que eu vou fazer? Recoloco o fio aqui, já amarrei. Já coloquei o fio aqui. Eu vou começar, gente, fazendo as diminuições. Então é assim. Essa carreira eu vou diminuir no início aqui um ponto. Vou pegar dois pontos juntos. Vou tecer aqui, vai chegar nos meus 50 pontos aqui. Eu termino normal. Quando eu virar o trabalho, eu vou diminuir novamente no início aqui mais um ponto. Quando eu virar o trabalho, eu vou diminuir aqui no início mais um ponto. Vou repetir isso, gente. Só no início que eu vou diminuir um ponto. No final, eu não diminuo nada. Então, eu vou repetir dessa forma. Eu vou diminuir 4 pontos. Eu vou diminuir os mesmos pontos que eu diminuí do lado de cá. Para fazer essa curvinha aqui, tá? Para fazermos o decote da cava. Tá? E vou subir. Vou diminuir 4 vezes em cada 4 carreiras. Do lado de cá, uma, volto. Quando eu iniciar o lado de cá, outro. Então, para cada lado aqui, são 4 diminuições. Depois das 4 diminuições de cada lado, eu vou subir reto até dar a mesma quantidade de carreiras que eu fiz deste lado aqui. Tá? Porque aqui nós contamos quantos pontos de trança a gente fez. Aí aqui eu vou fazer o mesmo tamanho que eu fiz deste lado, eu faço aqui nas costas. Mesma coisa eu vou fazer aqui, gente. Quando eu vim nesta outra parte, tá? Aqui são 26 pontos. Eu vou diminuir os 4 a cada início de carreira por 4 vezes. Então, vai ser 4 pontos. Sempre 4 pontos, tá? Eu inicio diminuindo, olha, pegando 2 pontos juntos. Vou pegar os 2 fios, porque assim ele já fica escondido. O próximo é um ponto. Um ponto tricô. O próximo é um ponto meia. O próximo é um ponto tricô. E assim eu vou até o final da carreira. Chegando no final, eu não diminuo, mas quando eu iniciar a próxima carreira, eu vou diminuir de novo. Um ponto aqui no início, por 4 vezes, tá, gente? Aqui eu já terminei a parte das costas. Olha como fica, é um quadrado, tá? Aqui, ó. Essa aqui é a cava. A cava. Aqui é a parte, uma da parte da frente. A cava. As costas. E agora aqui vai ser. Vai ser a outra parte da frente, igual do outro lado que nós já fizemos. Aqui eu vou diminuir novamente, no início aqui da carreira, eu vou diminuir 2 pontos por 4 vezes. Sempre no início da carreira aqui. Aqui eu vou subir reto, igual eu fiz do outro lado, tá, gente? Aqui, do início da peça. Até o término, deu 120 carreiras. Eu conto de bloquinhos assim, ó. Em cada gominho desse, são 2 carreiras, tá? Porque é essa carreira aqui e essa daqui. Então, são 2 carreiras aqui. Então, de lá do início da primeira carreira até onde eu rematei, deu 120 carreiras, tá? Agora aqui eu reinicio colocando o fio
eu coloco o fio, que aqui eu cortei o fio, olha, eu terminei aqui, que eu terminei. Olha, eu cortei o fio, vou deixar um pedaço grande para tá costurando. Deixei esse fio aqui para costurar o ombro. E aqui, gente, eu inicio novamente. Eu coloco o fio aqui, tá? Aqui eu já diminuo um ponto, fazendo dois pontos juntos. E vou fazer o trabalho da mesma forma como eu fiz para outra lateral da parte da frente, até chegar nas 120 carreiras, tá? Terminei aqui, gente, olha. Aqui são as duas partes. Abrindo assim dá pra gente ver, olha. A cava aqui, já fiz todos os lados, tá? Parte da frente, a cava, parte das costas, a cava do braço e a outra parte da frente. Agora, nós vamos pegar uma agulha, essa aqui, uma agulha de acabamentos e vamos costurar. Vamos unir, olha, duas partes. E vamos costurar essa peça. Dessa forma aqui. Nós vamos costurar os dois lados, tá? Olha. Vamos pegar pegando na junção dos pontos, tá? Olha, de um lado e do outro, costurando pelo lado do direito, tá, gente? Olha. Eu costuro dessa forma. Se você tiver uma outra forma de você costurar, tá? Você costura do seu jeito. Eu costuro assim. Olha, vai ficando assim. É bom porque esconde essa parte aqui, ó. Você costurando assim, ó. Tá? Aí esconde a última carreira aqui do arremate. Olha, fica bem invisível a costura. Vou costurar este lado. E o outro lado. No meio vai ficar um pedaço pequeno assim, tá, gente? No meio. Que são aqueles pontos que nós diminuímos. Que foi quatro de cada lado, então vai ficar mais ou menos um pedaço pequeno assim, tá? Para fazer a manga, nós vamos usar a agulha número 5,5. Aqui, gente, eu coloquei da mesma forma que eu fiz do outro, na outra parte. Eu coloquei os fios, eu coloquei aqui na agulha 36 pontos. Nós vamos trabalhar aqui 15 pontos arroz, ponto fantasia arroz, 6 pontos meia no meio, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No meio nós vamos fazer 6 pontos em meia e vamos fazer mais 15 pontos ponto arroz, que é um tricô, um tricô, meia. Igual fizemos a parte do corpo da peça, tá? Do outro lado, vamos acompanhar os pontos. Lembrando que temos que fazer onde for tricô, a gente faz meia. Onde for meia, a gente faz tricô, tá? E vamos fazer isso por 30 carreiras. Vai ficar cada 10 carreiras, nós vamos trançar e fazer a trança, tá? Da mesma forma como foi feito a parte do corpo da peça. Eu vou fazer as minhas 30 carreiras e já retornamos. Concluída as 30 carreiras com a agulha 5,5,
Agora eu vou pegar a agulha número 7 novamente e vou fazer normal, gente. E aqui, lembrando que aqui eu já cheguei, ó, 10 carreiras. Aqui eu vou fazer novamente a trança. E agora eu vou fazer mais 30 carreiras com as agulhas número 7. Não vou aumentar nada, vou fazer reto, tá? Aqui, normal, só vou mudar de agulha. Trabalhando os pontos da mesma forma, sem mudar nada, tá? Só vou trocar o número da agulha. Aqui eu já faço novamente a trança, trocando os pontos, tá? Por 30 carreiras. Aí, gente, ficou dessa forma. Aqui eu já fiz mais 30 carreiras até aqui. Olha. Aqui tem 10, aqui tem 20, aqui tem 30, tá? Com a agulha número 7. Agora nós vamos começar a aumentar. E nessa carreira eu faço a trança novamente, tá? Vou aumentar, gente, aqui no primeiro pontinho. Aumento, faço aumento aqui e sigo normal. Quando chegar aqui, eu faço novamente a trança, venho normal e termino. Aqui eu não aumento. Vou virar. Aí eu aumento novamente desse lado aqui um pontinho e faço normal os pontos. Faço uma carreira sem aumento, viro, mais uma carreira sem aumento. Na próxima eu aumento novamente. Vou repetir esse aumento 10 vezes, tá? Então, de cada lado, eu vou aumentar 10 pontos. Para esse lado, 10 pontos para esse. Aqui eu tenho 15 lá, 15 pontos desse lado, 6 e mais 15. Então aqui eu vou ficar com 25 pontos no final desse lado e desse outro lado também. 25 pontos, tá? Eu aumento assim. Pode ser feito dessa forma. Tiro o ponto aqui, puxa, ó, aqui eu já fico com esse ponto a mais. Posso fazer assim. Posso fazer assim também, olha. Faço o ponto de trás. Pego a alcinha de trás e pego a alcinha da frente. Também pode ser feito dessa forma, tá? Aí você escolhe a forma que você achar melhor de aumentar, tá bom? Aqui eu sigo normal, faço a trança, cada 10 carreiras, né? E continuo o meu ponto fantasia, que é o ponto arroz. E assim eu vou fazer, gente, repetindo a cada 2 carreiras, eu vou aumentar. Tá? Então, essa eu aumento, sigo reto. A próxima eu aumento e sigo reto. Faço duas sem aumento. Vou e volto, sem aumentar. Na próxima, eu aumento, faço reto, aumento, faço reto, faço mais duas sem aumento. Assim eu vou fazer por 10 vezes esse aumento, tá? Terminei a parte do aumento. Olha, gente, eu vou marcando dessa forma, porque assim eu não me perco, tá? Aqui foram 10 diminuições. Uma, duas, três. Ou melhor, 10 aumentos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10, que eu aumentei o último aqui, tá? 10. 10 aumentos. Aí aqui eu fiquei com 25 pontos,
6 pontos e mais 25 do lado de cá. Agora eu vou começar a diminuir. A partir daqui eu já vou diminuir. Vou pegar 2 pontos juntos, laço a agulha, diminuí um ponto e vou seguir o meu ponto normal. Quando eu vim deste lado aqui, eu vou diminuir novamente, vou pegar 2 pontos juntos e vou seguir a carreira normal. E vou fazer assim, gente, a cada 2 carreiras. Da mesma forma como eu aumentei, eu vou diminuir. Vou fazer novamente uma carreira normal, sem diminuições. Outra carreira sem diminuições. Depois eu diminuo novamente. Um do lado e o outro do outro lado. Quando eu chegar na outra carreira, que seria a quinta carreira, aí eu vou diminuir novamente. Um aqui no início, faço a carreira e depois no início da segunda carreira novamente. A terceira e a quarta carreira, normal. Na quinta, eu diminuo novamente, tá? Vou fazer assim, gente, por 5 vezes. Vou diminuir 5 pontos do lado de cá e 5 pontos do lado de cá. Tá? Vou fazer dessa forma. Ficando dessa forma, gente. Aqui, ó, eu já diminuí um ponto a cada 2 carreiras de cada lado, tá? Então, diminui um aqui, vem reto, termina. Diminui um do lado de cá, volta. Aí, faz mais 2 carreiras e volta a diminuir. Então, são a cada 4. 2 diminui, 2 não diminui e aí volta a diminuir, tá? Agora aqui, ó, por 5 vezes eu diminui. Agora aqui, nós vamos diminuir direto, olha. Essa carreira aí eu não faço aquelas 2 carreiras sem diminuições. Aqui eu diminui nessa carreira e na de volta. E na carreira que eu voltei do avesso. Agora aqui eu já vou diminuir direto, sem fazer aquelas 2 carreiras. Eu já vou diminuir mais 3. 1, 2 e 3. E vou seguir reto. Agora eu vou diminuir, gente, a cada carreira por 4 vezes. Diminuo aqui, termino a carreira. Quando eu virar, eu diminuo aqui, termino a carreira. Quando eu virar, eu diminuo mais 3 aqui, eu termino a carreira, diminuo mais 3 aqui. Então, vai diminuir 4 pontos de cada lado. 4. 4 pontos não, 4 carreiras. Nós vamos diminuir 3 pontos em 4 carreiras. Uma, quando voltar, na outra, uma desse lado. Na próxima, uma desse lado, bem reto. Uma desse lado, já diminui 2 de cada lado. Na próxima, diminuo novamente, tá? Então, nós vamos diminuir 4 vezes, 4 carreiras, 3 pontos em cada uma. Aqui já está diminuído. Olha, como pode perceber, aqui, até aqui eu diminuí um ponto por 2 vezes na carreira de ida e na carreira de volta. Faço mais 2 carreiras sem diminuir e volto a diminuir novamente da mesma forma. A partir daqui, eu vou diminuir 3 pontos cada carreira, na ida e na volta, tá? Aqui eu diminuí 3, mais 3,
mais 3 e mais 3. Me restaram estes pontos aqui. Aqui eu vou diminuir 5, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Deste lado, vou fazer a carreira. Na volta, eu vou diminuir mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vão me restar só estes pontos aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tá? Então, nós vamos fazer assim. Vamos diminuir 1, 2, 3, 4, 5. E vamos fazer a carreira normal, o restante da carreira. Na volta, eu diminuo mais 5. Do lado do avesso, vamos diminuir mais 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. E vamos concluir o ponto normal. Na próxima carreira, nós vamos arrematar todos os pontos, tá, gente? Agora, nós vamos arrematar. Ficou assim, os 12 pontos restantes. Aí, nós vamos arrematar todos os pontos. Opa! 2, tira 1, 'Arrematando todos, eu já vou cortar o meu fio e reservar um pedaço pra gente tá costurando, tá? Aqui, eu faço o último. Cortei um pedaço e eu posso arrematar aqui, e ela fica dessa forma aqui com as diminuições. Olha, assim é a manga, gente. Ela vem, olha, daqui eu começo aqui com 15. 6 e 15. Eu venho trabalhando com a agulha 5,5 até aqui. Daqui até aqui, mais 30 carreiras, aqui eu concluo 60 carreiras. Eu vou fazendo com a agulha número 7. Venho fazendo com a agulha número 7 e aumentando a cada 2 carreiras eu aumento e de volta, e 2 carreiras eu não aumento. 2 carreiras eu aumento e de volta, e 2 carreiras não aumento. Vou fazer esse aumento, gente, por 10 vezes. Então, aqui vai ficar 25 pontos, mais 6 e mais 25 do outro lado. Terminou o aumento, termino, aumento, faço as 2 carreiras. Vou começar a diminuir. Diminuo uma carreira ida e uma carreira de volta. Diminuo um ponto no início
e um ponto no início da outra carreira quando eu voltar. Faço duas carreiras, depois diminuo novamente. E assim eu vou fazer por 5 vezes. Aí eu vou diminuir a cada carreira 3 pontos. Vou fazer isso por 4 vezes. Aí eu vou diminuir uma vez só 5 pontos. Vou ficar com 12 pontos. Aí eu arremato esses 12 pontos. Vou diminuir de cada lado 5 pontos. 5 aqui e 5 aqui. Aí eu arremato esses 12 pontos. Ela vai ficar assim, gente. Dobrada. Aqui eu vou costurar no corpo, na manga, na cava da blusa. Eu vou costurar. Olha, gente, aqui é em cima do ombro. O que que nós vamos fazer? Pegar a manga, essa parte aqui no meio dela. Vamos colocar esse meio, unindo junto com a costura do ombro. Aqui é a costura do ombro. Nós vamos pôr bem no meio. Eu vou marcar aqui para ficar bem mais fácil para tá costurando. Agora eu vou marcar em volta dela toda. Eu vou prender em volta. Dessa forma eu vou fazer prendendo toda a parte em volta da manga, tá? Aqui eu já uni com alfinetes, olha, toda a parte. Agora, o que nós vamos fazer? Costurar. Aquele fio que eu deixei sobrando, eu venho, coloco uma agulha de acabamentos do lado. Olha, gente, as duas partes estão do lado do direito, tá? Aí eu vou costurar aqui, a partir daqui. Eu vou unir os dois lados, pegando aqui, sempre tem, olha, no meio aqui, eu venho aqui, e aqui eu vou pegar sempre assim, olha. De um lado e de outro. De um lado e do outro lado. Dessa forma. E assim eu vou costurar em volta todo do braço, tá? Aqui, ó. Aqui eu já costurei, olha como fica costurado. Aqui eu já estou, olha, em cima do ombro. A parte da trança, gente, fica bem no meio, olha, da costura do ombro, tá? A trança fica bem no meio. Aqui ela foi toda costurada, embaixo do braço. E eu costurei também, olha, a lateral. Ficou toda aqui costurada, lateral. Para costurar a lateral, eu pego assim, olha, eu vou costurar, vou mostrar neste que ainda não tá costurado. Na lateral, eu faço aqui, olha, deixa eu achar minha agulha. Eu vou colocar a agulha na alcinha aqui, ó. Aqui é o início, tá vendo essa alcinha aqui, gente? Aqui, ó. Nessa alcinha. Do lado de cá, eu puxo o fio e venho do outro lado, na mesma alcinha aqui. Ó, tá vendo a alcinha?
e puxo do desse lado e desse lado. Vou puxando dos dois lados. Venho aqui e venho nessa alcinha. Venho nesta e nesta alcinha aqui. Aqui e aqui. Olha como vai ficando. E assim eu costuro toda essa lateral, tá? Nessa alcinha. Você pega nessa alcinha aqui, tá? Até o final você vai costurando assim. Olha, gente, terminada a costura, ela já fica assim. Aqui, ó, costurei essa parte e esta, as duas mangas. A trança fica bem na parte de cima do braço. Olha, fica bacana. E as duas partes da frente. Ela fica desse jeito aqui. Olha, fica assim. A outra manga. Aqui. Olha. Aí ficou dessa forma aqui. Então, até aqui eu fiz toda em tricô. Aqui, ó. Agora aqui é a nossa cava. Nossa cava não é o decote. Eu deixei bem juntinho porque a minha intenção é fazer um acabamento aqui em crochê em volta dela. Se você quiser, dá até para você. Se você não quiser fazer, dá para você usar assim, tá? Dá para você usar ela dessa forma aqui. Pode ser feita essa parte mais larga. É uma dica que eu te dou. Na hora que você for colocar os pontos para você fazer as duas partes, você aumenta essa parte do meio aqui, tá? No lugar de 15, você pode pôr 20, 25, só nessa parte aqui do meio. Tá? Se você quiser ela mais fechada. No meu caso, como eu quero fazer uma gola aqui, um acabamento na frente, então eu fiz dessa forma. E eu vou fazer de que forma? Em crochê. Tá? Dá para fazer também no tricô? Dá. Dá para fazer. Você recoloca os pontos na agulha aqui, recoloca todos os pontos na agulha e pode fazer um acabamento até aqui. Essa parte da gola aqui, você vem, coloca na agulha e faz em crochê. Você pode fazer o ponto sanfoninha, que é um tricô e um meia. Como eu vou fazer em crochê, aí você pode fazer aqui e você pode fazer o outro lado também. Mas eu vou fazer em crochê, gente. Eu recoloco o fio aqui embaixo, bem no primeiro pontinho, tá? Eu coloco assim, vou pegar o fio maior, esse aqui eu já vou escondendo, tá? Vou esconder ele. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntes. Vou fazer aqui mais um ponto alto. Duas correntes, vou pular dois espaços, ó, deixa eu mostrar para você. Vou pular dois espaços, este espaço aqui e este. Vou vir no próximo e fazer um ponto baixo. Duas correntes, laço, vou pular esses dois espaços. No próximo, e fazer outro ponto. Vou fazer um ponto V. Um ponto alto, duas correntes e um ponto alto dentro do mesmo espaço.
mais duas correntes. Vou pular os dois espaços, um ponto baixo. Duas correntes, vou pular os dois espaços e mais um ponto V. Olha. Vou fazer isso, gente, em volta da carreira toda. Vou fazer, inclusive, eu vou chegar aqui novamente, que eu vou fazer a parte de baixo da mesma forma, tá? Eu vou fazer em volta tudo. Olha como está ficando. Chegando no finalzinho, olha, tô na parte de baixo. Aqui é a parte de baixo. Aqui é a lateral. Em cima. Aqui, ó, bem no meio do decote, toda a parte lateral. E a parte embaixo da peça também. Chegando no finalzinho da carreira aqui. Olha. Aqui eu faço as duas correntes. Lembra que no início nós fizemos os dois pontos altos, contando com as três correntes iniciais? Para fechar a carreira, eu venho no mesmo espaço que eu fiz aqueles dois pontos altos. Faço novamente dois pontos altos. Três correntes aqui, eu vou fazer. Como aqui é lateral, gente, é o canto, eu vou fazer três correntes, tá? E aí, eu venho na terceira correntinha do início da peça, do início da carreira, e fecho com um ponto baixíssimo. Então, aqui vai ficar dessa forma. Dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos. Só neste canto. Opa! Olha. Só neste canto. E no outro canto que eu já fiz, olha. Tá? Nos dois cantinhos que fica entre a parte da lateral da frente e a parte de baixo da peça. Tá? Aqui é a parte de baixo e aqui é a lateral. Então, naquele cantinho, eu faço dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos dentro do mesmo espacinho, tá? Vamos para a próxima carreira. Será? Aqui. Três correntes. Aqui eu vou repetir o ponto alto em cima do ponto alto, ficando com os dois pontos altos. Aqui. Vou vir aqui no meio e fechar com um ponto baixo. Vou vir aqui nesse meinho aqui, gente, aqui, e vou fazer aqui, ó, um ponto alto, dois, um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de base. E dentro do ponto V, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Aqui eu já vou direto repetir oito pontos altos. Um, dois, três, quatro,
cinco, seis, sete, oito. Venho aqui direto e faço um ponto baixo. Olha, vou fazer assim, gente, até o final da carreira, tá? No final da carreira, gente, olha como vai ficando. Ficando todo assim. Essa é a nossa última carreira. Cheguei aqui no final. Olha, aqui foi onde eu comecei, tá? Aqui, aí eu venho aqui e faço em cima do ponto alto, mais um ponto alto. São dois pontos altos que eu tenho na carreira de base. Eu faço dois pontos altos dentro deste leque de dois pontos altos. Eu faço os oito pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui eu havia começado com dois pontos altos, contando com as três correntinhas iniciais. Eu entro na primeira correntinha. Quer dizer, na terceira correntinha e faço um baixíssimo. Para encerrar, aqui eu já posso cortar o fio. E vou arrematar. Pego uma agulha de acabamentos e vou esconder esse fiozinho lá atrás. Então, nos dois cantos ficaram assim. Nos dois cantinhos eu fiz. Eu fiz dois pontos altos naquele ponto V, naquele ponto leque da carreira de base. Eu fiz dois pontos altos, oito pontos altos dentro deste leque. E mais dois pontos altos. Então, só no cantinho fica dessa forma. Os demais vão ficar tudo com oito pontos altos e um ponto baixo. Oito pontos altos e um ponto baixo. Ó, bem aqui. Assim já fica toda pronta a nossa peça. Olha. Já ficou dessa forma aqui, nosso casaquinho. Gente, pode estar fazendo esse casaquinho com lã, tá? Com lã. Pode fazer ele também com o fio Charme, nessa mesma quantidade. Tá? Olha. E a parte de cima. Aqui é o decote, ó, atrás das costas e as mangas. Gente, eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Se inscrevam no meu canal, ative o sininho para receber as próximas aulas que vou estar colocando aqui. Compartilhe este vídeo para que outras pessoas possam ver. E um beijo a todas e fiquem com Deus.